Olá, pessoal! Gente, eu venho falar com vocês a respeito da dor cervical pela manhã. Muita gente me procura, e principalmente pela manhã, e falando assim: não dormi bem, tô com muita dor na cervical, tô sentindo muita tensão, desconforto. E por que que isso acontece? Na verdade, a noite foi feita pra gente relaxar o nosso corpo, descansar o nosso corpo. E quando existe um apertamento dos dentes, tanto a face quanto a cervical vão gerar contratura. E aí vem a dor, e principalmente pela manhã, porque você não teve esse descanso durante a madrugada. Então eu vou dar dicas do que fazer para evitar a dor na cervical, e também a gente tem tratamento para isso.